Então, guerreiros, acho que o vídeo que eu vou fazer agora é para encerrar mesmo a história da reptiliana Jana. Acho que ninguém melhor para desmistificar o assunto do que os próprios autores da história, né? Então, assim, ó, eu estou aqui no site oficial do Alatra e, primeiramente, a gente já observa que esse vídeo aqui, que foi o primeiro vídeo aonde apareceu o olho reptiliano, né? O primeiro vídeo é esse. Ele tá com 1 milhão de visualizações, né? Esse vídeo, ele foi publicado em 2018, pra vocês terem uma noção. Julho de 2018. E a febre só aconteceu agora. Tá entendendo? Vídeo antigo já. E quando foi postado, não aconteceu nada. A febre toda veio o quê? Um ano depois, tá entendendo? Então é o seguinte, neste vídeo, se a gente descer lá nos comentários, olha lá, tem esse primeiro comentário aqui, ó, que fala, aos 12 minutos e 56, acontece a piscada reptiliana. Beleza. Aí se você for aqui, nas respostas a esse comentário, você vai ver um texto colocado pelo próprio site Alatra. Por eles mesmos, aqui ó, tá vendo? O próprio site, a Alatra TV, eles colocaram esse texto aqui ó, tá vendo? Falando ali do minuto 12:56, que é onde acontece a piscada reptiliana. Eles fizeram esse texto aqui que nós não entendemos porque está em russo. E não tem como copiar o texto, né? Porque no YouTube você clica ali e não tem como copiar o texto. Então não há como copiar para traduzir. Mas eu encontrei um vídeo de uma moça latino-americana, aonde ela conseguiu, de alguma forma, extrair esse texto e traduzir para o espanhol e falar ali, mostrar para nós o que diz o texto. Posso adiantar para vocês que o texto fala que a piscada reptiliana ali não é de fato verdadeiro, foi uma brincadeira que eles fizeram para chamar a atenção para o movimento deles e tal, só que a coisa ficou tão centrada na história do olho e do reptiliano e tal, que tirou o foco do movimento e eles próprios ficaram insatisfeitos com a situação e por isso escreveram este texto aqui dizendo que é uma montagem e que eles mesmos não ficaram satisfeitos em função de o movimento acabou ficando em segundo plano e só se fala no olho da menina. Entendeu? Eu gostaria de dar um copiar esse texto e traduzir para o português, mas não tem como. Então eu vou mostrar o vídeo da moça latina, aonde a gente pode mais ou menos entender o que está sendo dito nesse texto aqui feito pelo próprio site Alatra. Esto, pues mira, podría ser bueno, quizás que se ríen de la gente y dicen, pues mira, que esto es un fake que os he enseñado antes. Hay que hacer algo muy importante que es irse a los comentarios. Aquí veis, marcan 12:56 el primer comentario. 12:56 es el momento en el que se ve ese parpadeo. Y hay muchas personas comentando, pero si seguimos bajando, veis que aquí hay el canal mismo que contesta. Pues vamos a ver qué es lo que este canal contesta acerca de la reptiliana. Y es exactamente esto. Os he de avisar que como es el traductor del Google, vale, yo no sé nada de ruso, como es el traductor del Google a veces hay algunas palabras que están un poco raras puestas, pero yo creo que se entiende bien todo el contexto. Vocês viram que ela conseguiu sublinhar o texto facilmente, selecionar o texto facilmente e jogar no tradutor. Porque acho que ela está num computador, né? Agora aqui, pelo celular, eu não consegui selecionar o texto, então não teve jeito. Os lo voy a leer. Queridos amigos, tratamos a todos con amor y respeto. Como entre los espectadores de Alatra TV las personas son de diferentes ámbitos de empleo e intereses, tratamos de hacer un programa que fuera interesante para todos. Hay entre la audiencia interesados en el tema de los Anunnaki. Para complacer a todos decidimos dejar un momento a los 12 minutos 56 segundos para aquellos interesados en el tema de los reptiles. Atrajo la atención de cierto grupo de personas mucho más que la información presentada en la transmisión de 6 horas. Dedicaron tanta atención y diligencia a la discusión de ese momento en particular. Obviamente nada más significativo en la transferencia para ellos que estos milisegundos. Bueno, ¿qué hacer? Lo principal es que complacieron a todos, se ocuparon del interés de todos. Veis aquí la traducción está un poco extraña.
Tenemos un respeto extremo por la cosmovisión de nuestros amigos y camaradas, por lo tanto les dejamos un momento a las 12:56. Pero para otros la esencia y el significado de la transmisión es importante e interesante. Continúan trabajando duro en sí mismo, participan activamente en proyectos socialmente útiles, amplían sus horizontes en futuros estudios de los temas cubiertos en el programa, lo revisan, encuentran respuestas a las preguntas, trabajan en sí mismos, se mueven, se desarrollan, pero amamos y respetamos a todos. Como veis, aquí están haciendo mucho énfasis en que las personas hablaron básicamente del guiño del reptil más que del tema del cual estaban hablando y que eso atrajo a muchas personas. Pero ellos mismos están diciendo, nosotros pusimos eso en ese minuto para todos los entusiastas del tema Anunnaki. E o que ela falou? Que o movimento Alatra, né, eles colocaram este efeito aos 12 minutos 56 para os entusiastas do tema Anunnaki. Certo? Eles colocaram o efeito para deixar mais interessante o vídeo aos entusiastas do tema Anunnaki, que era o que estava sendo tratado no tema do vídeo, certo? Então, o próprio movimento Alatra, né, explica aqui no seu texto que se trata de uma brincadeira, que se trata de algo para atrair a atenção e deixar mais interessante o vídeo para os entusiastas do tema Anunnaki. Então, como já é esperado, como todos nós já sabemos, né, que não é real, gente. Agora, no vídeo anterior que eu fiz sobre a reptiliana Alatra, que eu fiz aquela comparação com a questão da biologia dos répteis e tal, né, da membrana nictitante e tudo mais, né, e tem uma galera lá que ficou puta porque é verdade, porque é real, porque ela é uma reptiliana. Bom, meus queridos, para vocês que furiosos querem acreditar que ela é uma reptiliana, cá está o próprio movimento Alatra desmentindo a brincadeira. Então, eu acho que esse assunto, né, encerrou. Um grande abraço.